Fala meninas, tudo certinho por aí? Como é que vocês estão? Vídeo de hoje a gente vai mexer em duas calças que não estão servindo. Uma delas só precisa aumentar ali um dedinho, porque ela serve, ela veste por inteira bem. Ela tem a cintura um pouquinho alta, porém na hora de fechar o botão, quando dá aquela puxadinha, aí sim fica incomodando do lado. Eu não sei se acontece com vocês, eu já tive várias situações de calça, saia, bermuda que acontece isso. E aí geralmente a gente acaba usando... ou com o botão aberto e coloca um cinto para disfarçar, enfim. Então vou aumentar esse um dedinho dessa, e a outra que tá por inteira justa a gente vai transformar daquele jeito que a gente adora. Para quem tá chegando agora por aqui, meu Instagram é @carolninamartins, minhas redes sociais são essas, e eu te convido a se inscrever no canal e ficar comigo nesse vídeo e em todos os outros. Bora lá passo a passo. Bom, minha primeira calça é essa branca aqui, que fica toda certinha no corpo, ela serve direitinho, fecha o zíper até em cima praticamente, certo? Só que na hora que eu puxo aqui para encaixar o botão, essa parte do cos fica muito justa. E aí quando senta, então, nossa, fica muito apertada. E é só nessa região, e é só assim um dedinho mesmo que eu preciso aumentar. Então eu vou começar removendo esse botão. Para remover esses botões, você tem que cortar mesmo, tá? Já tentei tirar com alicate, mas não tem jeito. Eles são fixados em prensa, né? É como se fosse botão de pressão e tudo mais, tá muito difícil tirar. E aí, depois que você recorta, fica aquele buraquinho, você pega uma agulha e linha com fio duplo e vem fechando esse buraco ali no movimento circular mesmo. Vem prendendo com bastante delicadeza, para ficar bem delicado, para não ficar nada grosseiro. E nisso você vai apertando e o buraquinho vai fechando. E aí depois você fecha também a casinha, né, o caseado do botão. E aí depois de casear, depois de fechar tudo direitinho, você vai marcar exatamente onde você quer o novo arremate. Para o arremate dele, eu vou usar botão de pressão, colchete de pressão ou colchete de ganchinho branco. Eu gosto bastante desse colchete de pressão, que eu sei que muita gente não confia, mas esses que eu uso, eles são bem firmes, tá? Porque tudo depende do tamanho e da qualidade. Esses que eu uso são bem firmes e não soltam tão facilmente. Coloquei dois na pontinha. E aí aqui essa pontinha do zíper, ela costuma ficar aparecendo, né? Porque agora o arremate foi lá pra ponta, né? Então, para não aparecer, você pode remover e dar um arremate com agulha e linha, ou que nem eu fiz aqui com esmalte branco. Deixa secar e ele vai ficar pelo menos mais discreto. Ainda dá para ver, mas quem olha de longe já fica mais discreto. Próxima calça é essa laranja aqui. Essa tá realmente bem justa mesmo, por inteiro. Não passa nem da coxa. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar, como pela cor e tudo mais, eu gosto dela e eu quero mantê-la para trabalhar, eu vou cortar ela no tamanho de uma bermuda. Geralmente quando eu faço essas customizações com vocês, eu faço elas mais no shortinho mais no comprimento de shortinho ou de uma bermuda mais curta. Agora eu vou fazendo um comprimento mais compridinho, que assim eu posso usar para trabalhar normalmente com uma blusa bonita e tudo mais. E aí eu vou, ó, aqui na lateral ela tá até um pouquinho gasta e tudo mais. Ela não tem bolso, é aquela calça sem bolso, com costura falsa e tudo mais. Então não tem tanto tecido aqui na lateral. Daí é só você cortar. Você pode desmanchar se preferir. Mas eu optei por cortar porque ela já tá muito justa mesmo, então é indiferente. E vou cortar do outro lado também. Com ela aberta direitinho, eu vou pegar a barra, o resto da calça que sobrou da perna, vou pegar a parte mais alta, ficou um pouquinho mais alta, e vou cortar duas faixas. Eu vou cortar duas faixas largas, de 4 dedos cada uma. Quatro dedinhos, pode deixar até um pouquinho mais de margem de costura se preferir. Olha só, ficou bem larga mesmo, justamente porque ela tá muito justa. E aí eu venho, nesse caso aqui, eu vou começar posicionando de baixo pra cima. Embaixo já tá com acabamento direitinho, então eu comecei posicionando de baixo pra cima. E aí o que sobrar lá em cima, depois que você costurar desse lado aqui, desse jeito que eu mostrei, você vai dobrar pra dentro. Vai dobrar assim, dar o acabamento direitinho e passar a costura pra ela ficar uma continuidade do cos. É muito simples, é bem parecido com vários outros que eu já ensinei aqui pra vocês, porém sempre tem um truquezinho a mais. E essa calça aqui tava realmente muito justa. Agora é só você fazer isso dos dois lados e tá prontinha. E aí, o que vocês acharam? Muito fácil, não é? Tanto essa para dar um jeitinho ali pra gente mudar a posição do fecho, que agora não é mais botão. No meu caso, eu coloquei colchete de pressão, mas você pode colocar colchete de ganchinho, ou simplesmente trocar também o botão, fazer uma nova casinha. Enfim, isso é opcional, mas só para vocês verem como dá certo, sim, você mudar a posição do botão e da casinha para bem ali, bem pra pontinha, que isso já dá uma bela de uma ajuda. Essa minha calça, ela realmente ficava muito bem até subir o zíper. Só quando fechava ali mesmo que acabava apertando muito. E desse jeito agora ela ficou perfeita e super confortável. E a outra calça, eu realmente pensei em me desfazer dela, porque ela estava extremamente justa. É muito, muito, muito justa, né? Ela veio aqui de doação, das coletas em família, né? De peças pra gente customizar. Então ela, assim, realmente não passava nem do joelho. Muito, muito justa. Mas eu amei a cor. Eu gostei muito da cor, é super verão. E aí eu quis fazer nesse comprimento mais bermudinha, porque aí aproveito pra trabalhar. É um comprimento bacana pra trabalhar e é uma cor super, enfim, super atual, super verão, super divertida. E eu gostei muito. Espero de coração que vocês tenham gostado, espero ter ajudado aí nos probleminhas de vocês também em relação às calças. Coloca aqui nos comentários o que você achou, se eu realmente ajudei, ou qualquer outra coisa que você queira me falar. Para quem tá chegando agora por aqui, aproveita e se inscreve no canal. Se inscreve e fique sempre com a gente. Beijo grande e até o próximo.